Pois é. Rapaz, que bacia é Cara, essa pois aí, é. irmão? Como é isso aí, Wilson? Pois é, cara, essa Não bacia. Surgiu isso aí, Pois né? é, essa Essa bacia ideia. surgiu do encontro com o mestre, né, velho? Com o mestre Naná Vasconcelos, né? A ideia era fazer um som no festival Teatro de Objetos, que aconteceu acho que há 2 anos atrás. E a minha incumbência foi selecionar o material que ia ser tocado durante o espetáculo de percussão, com o Naná Vasconcelos e alguns percussionistas alagoanos. E eu fiquei responsável em arregimentar essas pessoas e também o material. E a bacia, ela surgiu dessa garimpada que eu fui no mercado, né, velho? E foi interessante porque, durante o espetáculo, eu tocava somente uma célula. Né? E ela aparecia, porque era o seguinte, tinha uma música que era, agora negro só quer dançar, todo mundo tocando uma espécie de um jexá, e eu procurava sempre a pausa, né? Então tinha muito instrumento tocando, muito instrumento, papeiro, sei lá, bacias também, tocando, e no meio ela sempre estava na pausa. Sempre na, então ela aparecia sempre, então virou a sensação do espetáculo. Achei bacana isso. E adotei ela como um talismã, né, velho? É interessante essa capacidade de tirar som das coisas, né? Exato. Né? É muito interessante essa capacidade. O percussionista brasileiro, sabe, Bruno, ele tem essa coisa, até porque, velho, e aí como a gente volta, você vai, pode até dizer, mas a gente volta sempre para a periferia, mas a grande maioria dos percussionistas brasileiros, eles saem da periferia e são obrigados a ser inventivos. Por quê? Né? Aquela coisa que eu falei no último bloco, ela se aplica. Porque a maioria dos percussionistas, eles nascem na periferia e por influência da cultura popular. Isso é o caso de Carlinhos Brown, é o caso do próprio Naná Vasconcelos e de outros grandes nomes que a gente tem. Eu coloco esses gênios como referência para a gente compreender que essas figuras, historicamente, são negadas do acesso a algumas questões, principalmente aos instrumentos. Então, nós somos obrigados, entre aspas, a confeccionar nossos próprios instrumentos e a descobrir sonoridades e outras coisas. E isso, de certo modo, enriquece o nosso set musical, entendeu, velho? A gente consegue descobrir novos timbres. É por isso que se costuma dizer que a percussão brasileira, principalmente a percussão do Nordeste brasileiro, é uma percussão muito especial, né, para o mundo. Né? É uma percussão especial demais até, né? Porque a gente consegue misturar esses timbres e, de certo modo, é a ironia, né? Porque você mistura os timbres e descobre timbres não simplesmente pelo fato de querer pesquisar e de se debruçar pela pesquisa, não. É o fato da necessidade que te empurra a descobrir novos timbres. Isso é que é bacana. Arretado, arretado. Olha só, vamos voltar aqui. A gente estava falando que você iniciou com 14 anos uma responsabilidade musical muito grande, porque você foi músico, dançarino de um grupo, e também assumiu o papel de direção musical. Eu sei que de lá para cá foram inúmeros trabalhos e que, inclusive, o movimento afro, o movimento percussivo, hoje aqui no estado, está muito forte, que é uma coisa que vem sendo trabalhada, não é de agora, né? Agora que as coisas estão realmente acontecendo, mas é devido às influências de um trabalho e que surgiram grupos a partir, com influência sua. Claro, a partir de como você é um dos pioneiros nesse assunto. Eu queria que você falasse um pouco desses outros movimentos, mas também queria pontuar que você hoje é fundador também, líder da Orquestra de Tambores, certo? Eu queria que você falasse um pouco desses movimentos e a gente chegasse até a Orquestra de Tambores. Como foi que chegou a Orquestra de Tambores? Certo. Na verdade, a Orquestra de Tambores, ela antecede esse movimento contemporâneo de percussão no estado, né, velho? Ela surge em 2004 por necessidade de alguns percussionistas negros, né, da periferia Ogãs, necessidade de se reunir e tocar coisas para além do cotidiano, para além do que eles já tocavam no cotidiano, que era no caso dos ritmos afro-religiosos, a capoeira, né? A ideia era mesclar esses ritmos e criar coisas novas, né, a partir desses ritmos, de uma forma até bem despretensiosa, né? A ideia não era nem montar um grupo de percussão, uhum, não sei o quê. Aí fomos se reunindo lá no quintal de casa e tal, fazendo um som com os instrumentos que eu confeccionava, o grupo surgiu. Instrumentos que você confeccionava. Exato, é. E aí o grupo surgiu, aí vamos colocar o nome. Então aí, e esse grupo começou a andar pelo mundo, por acaso, uma coisa meio esquisita. A gente daqui a pouco estava em Fortaleza, daqui a pouco estava não sei o quê, aí daqui a pouco ganhou um prêmio, daqui a pouco ficou esquisito, mas enfim. A coisa, os resultados positivos foram rápidos, assim, né? Foram rápidos, muito rápidos até me impressionou. Editais aprovados, exato, né? Me impressionou, até porque, assim, era uma musicalidade da Orquestra de Tambores, uma musicalidade
teoricamente rústica, né? Porque a gente trabalha com muita percussão e voz e tudo tal. Não tem harmonia, né? Não tem harmonia. Agora que a gente está começando a colocar uma coisa ou outra, mas no princípio era somente percussão e voz. E aquilo, teoricamente não deveria agradar aos ouvidos, porque a gente fazia um som, entre aspas, para nós mesmo, para que a gente curtisse. Era isso que a gente queria fazer, entendeu, velho? Era um som nosso, assim, a gente ia misturando uma célula do maracatu com uma célula do Ijexá, ia brincando com aquilo e tal, umas paradas aqui e tal. Enfim, botava um birimbau e saía. E com couro, né? Com voz e couro, né? Com voz e couro. E aí entrou o elemento do pífano, né? Porque eu tive uma influência na infância ainda, né? Tive acesso aí, tem algumas melodias que eu consigo tirar. Então a gente fazia um som de uma música que a gente lembrava, sei lá, de quando a gente era criança, a gente dava uma outra conotação, ia lá e brincava. Isso foi mesclando e a Orquestra de Tambores virou uma realidade, né? Uma realidade muito boa, por sinal. Bacana, porque influenciou, né? Isso. O movimento está muito forte hoje. A gente hoje conseguiu andar praticamente a metade do Brasil, velho, com esse grupo, né? A gente fez o Nordeste inteiro, a gente tocou em Brasília, em São Paulo e tudo. E foi muito bacana, com muita humildade, graças a Deus, né, velho? A gente, eu acho que a base do trabalho tem que ser essa. Acho que é por isso que esse trabalho, ele se desenvolveu bastante, porque a humildade não é uma coisa que você constrói, né? Humildade não se constrói, né? A humildade, ela tem que ser vivida, né, velho? E você não fica buscando humildade, você tem que, né? Ele tem que ser vivida e exercitado. E eu acho que esse grupo ele tem um papel muito, muito fundamental do ponto de vista de aprendizado na minha vida, porque a Orquestra de Tambores me ensinou bastante. As pessoas com quem eu convivo na Orquestra de Tambores me ensinou bastante como viver, né? E como se apresentar perante o mundo, entende? E aí, numa dessas viagens, a gente estava em Fortaleza, recebemos um convite para visitar um grupo de maracatu lá na cidade de Fortaleza. E naquele momento ali, eu acho que foi um momento que transformou, de certo modo, a cultura e a cultura percussiva em Alagoas, porque aí encontrei com o mestre de maracatu, né? E eu sempre fui um cara, não digo nem bairrista, mas sempre fui um cara que sempre primei pelos ritmos alagoanos, sempre que eu ia ministrar uma oficina, eu colocava lá os ritmos alagoanos, ou então os ritmos de origem afro-religiosa. E aí há quem diga que isso é bairrismo e tal, não sei, mas eu agia dessa forma. Não, né? Mas por uma forma até de proteção. Valorização mesmo. E sempre achei, viu, Bruno, que o maracatu fosse um ritmo de Pernambuco, né? E aí eu sempre me esquivei do maracatu, não por não gostar de maracatu, mas por falar, não, se é para valorizar alguma coisa, então que a gente valorize alguma coisa que é nossa. A gente tem uma diversidade tão grande de ritmos em Alagoas, né? E aí, depois do ensaio lá que a gente visitou, lá do Maracatu de Pernambuco, eu saí para tomar uma cervejinha lá com o mestre, bater um papo e tal. E uma pergunta que ele me fez, velho, de certo modo, desconstruiu alguns conceitos que eu tinha formado na minha vida durante um bom tempo. Né? Uma pergunta que o mestre me fez, o mestre Marcelo Santos. Aí me perguntou, Wilson, o que é que você achou do nosso batuque? O que é que você achou do nosso maracatu? Aí eu falei, velho, eu, o bairrista, entre aspas, eu falei, peraí, você não tem outros ritmos não que dê para trabalhar não. Aí ele falou, a gente até tem, velho, mas a gente trabalha o maracatu. Não, eu podia trabalhar o ritmo de vocês aqui e tal, porque o maracatu, eu falando, o maracatu é um ritmo de Pernambuco. Aí o mestre me retrucou, falou, não, cara, o maracatu não é um ritmo só de Pernambuco, o maracatu é um ritmo do mundo, né? Porque se fosse dessa forma, o cara que mora no Amazonas, ele não podia tocar samba. Uou, né? O cara que mora, aí esse cara tem razão, né? Ele tem razão, cara. O ritmo ele até pode ter nascido em um determinado lugar, mas isso não quer dizer que o ritmo seja né? Não, é. Seja, né? Dono, é, né? É do mundo, né? O mundo se apropria, né? E a gente vive num momento, né, de como fala nosso querido Vitor Pirralho, né? A antropofagia, né? A gente tem que perceber essa coisa da antropofagia. E aí eu comecei a pesquisar um pouco sobre o maracatu e voltei de Fortaleza com uma ideia fixa de ministrar uma oficina de maracatu em Maceió. E em Maceió você não encontrava um alfaia, um tambor de alfaia, aquele tambor que hoje você não encontrava, você procurava, não achava, né? Porque não tinha tradição de maracatu, né, teoricamente. E comecei a pesquisar e caiu na minha mão a tese do professor Ulisses, né, e que fala sobre a história do quebra de 1912, e num trecho daquela tese está lá a palavra maracatu e a possibilidade do maracatu, inclusive, ter nascido na zona da Mata de Alagoas. Então aquilo me intrigou mais ainda, né? Então aí fui, confeccionei os instrumentos, confeccionei 20 alfaias, confeccionei os chequereis, e aí fiz uma chamada, as pessoas apareceram, e a partir daquela oficina se cria o primeiro grupo de maracatu depois de 1912, né? Porque o quebra de 1912 extinguiu daqui de nossa cidade os maracatus que haviam e os afoxés, que eram ligados às casas de terreiro, né? Então a gente passou praticamente 100 anos de silêncio dos maracatus em Alagoas, e de certo modo, eu me sinto até contemplado por ter sido, vamos dizer assim,
escolhido, eu utilizo essa palavra, pelos ancestrais, né, para essa retomada. Né? Isso é muito bacana. E assim, foi uma, e também foi de uma forma bem, bem espontânea, né, o acontecido. Não foi uma coisa pretensiosa. Eu nem conhecia a história do quebra de 1912 nessa época. Eu vim conhecer essa história a partir da iniciativa de ministrar a oficina, porque aí eu tinha necessidade de pesquisar, claro, e tudo e tal. E aí me cai isso nas mãos, e aí eu falo, poxa, caramba, que responsa, né, velho? E aí, a partir do Baque Alagoano, já se cria um outro grupo, que é o Afro-Caeté, que a gente também teve colaboração na iniciação do grupo, a gente ajudou a confeccionar os instrumentos, a gente aconselhou, disse, ó, vem por aqui, tudo tal, então a gente, né, e tudo. E os outros grupos de maracatus e de afoxés, como o povo de Exu, né, que a gente deu colaboração. Quando a gente observa, tem um panorama percussivo dentro da cidade, em pouco tempo, né, onde, de certo modo, a gente tem colaborou e tem colaborado. Para você ter uma ideia, Bruno, a maioria desses grupos de percussão hoje no estado de Alagoas, no estado de Alagoas, tem um mestre de bateria oriundo da Orquestra de Tambores. Arretado. Você vê, né? Essa coisa da multiplicação é que é bacana. É bacana você poder ser espelho, né, para outra pessoa. É aquilo que você falou, a gente estava conversando, né? A criança olha ali e diz, rapaz, eu quero, é aquilo que eu quero. Claro, né? Isso é importantíssimo, né? É muito, muito, muito bacana mesmo. Eu acho que o papel também social do seu trabalho também é muito importante a gente salientar aqui. Exato, né? É importante. É, como você falou, que teve a gente conversando, você me disse que teve oportunidades, essa coisa da pessoa chegar assim para o artista e dizer, rapaz, você não era para estar aqui, aqui não é o seu lugar, mas como assim? Peraí, não é? Exato. É uma forma também de elogiar, certo, que a pessoa tem de chegar para o artista e dizer isso. Ah, você devia estar nos grandes centros. Você devia estar nos grandes centros, você devia estar no exterior, a sua arte. Merece mais, você merece mais da sua arte. Quantas vezes a gente não já escutou isso? Uhum. Acho que você já deve ter escutado isso, né, velho? Mas a gente tem que compreender isso, a gente tem que compreender, Bruno, também o nosso papel social na nossa comunidade. O papel social comunidade. É muito importante. Não é verdade? Então, muitas vezes a gente não tem muita coisa para oferecer para a nossa comunidade, mas só o fato, muitas vezes a nossa história, a nossa trajetória de vida, ela pode influenciar uma pessoa, ou duas pessoas, ou três, ou um grupo de pessoas, né? Pode influenciar e ela pode mexer com a dinâmica social da cidade, do estado, né? Então, quando a gente percebe isso, a gente tem que ter muita humildade, a gente tem que preservar a nossa imagem cada vez mais, né? E tentar se dar o máximo possível, meu irmão. Acho que é por aí. Rapaz, muito bacana de receber aqui no nosso programa. Como de praxe, a gente tem que fechar com música, claro, certo? Mas eu confesso que para gravar um programa com o Wilson Santos, tem que ser um programa extenso, é muita história, o currículo do cara é vasto, e assim, de coisas boas, uma carreira sólida, certo, no mercado alagoano e no mercado brasileiro mesmo, musical, um cara que vem desempenhando papéis fantásticos, como pesquisador, como músico, como professor, como percussionista, né? Como um cara que procura sons, né? Que descobre sons, e que vem trazendo, ofertando cultura aqui em nosso estado, e não só em nosso estado, como falei, é um cara que já viajou, como ele já falou, o Brasil inteiro também, passou uma temporada em Cabo Verde, isso, né? Teve a oportunidade de ficar em Cabo Verde, isso, né? Também. Desenvolvendo um trabalho lá, isso. Mas o coraçãozinho dele disse, não, meu lugar é nas minhas Alagoas. Exato. E a gente agradece em ter você aqui, né? Obrigado, a gente agradece, irmão, muito. Eu só gostaria de fazer uma pontuação, Bruno, porque, assim, às vezes, eu fico observando o nosso cenário, o cenário da música alagoana, né, que é muito rico, né, velho? A gente, e principalmente, eu falo especificamente da minha área de percussão, né, que é a área onde eu atuo e tenho a oportunidade de ter contato com os percussionistas que estão surgindo e a gente vê que a cada dia, né, são figuras que estão a mil mesmo, assim, isso é muito bacana, você vê o desenvolvimento, né, acontecendo. E muitas vezes tem uma observação que esses percussionistas fazem, que, ah, mas a gente não tem lugar para tocar, ah, mas a gente, ah, mas tem uma panelinha ali, não sei o quê, ah, mas tem não sei o quê, a gente não toca. Velho, o conselho é o seguinte, o conselho é criar a sua identidade, tentar criar a sua identidade musical e tentar criar alternativas, né, para tocar. Porque, por exemplo, a Orquestra de Tambores, por exemplo, foi uma alternativa que a gente encontrou, né, para tocar, entendeu? E virou, né? Muito mais do que só uma alternativa. Isso, é. Né? Mas, sabe, o grande lance acho que é esse, Bruno. Isso, eu acredito que isso sirva também para os outros músicos que não percussionistas, né, velho? É buscar alternativas, né? Tudo bem, a gente sabe que
tem lugar onde toca só aqueles músicos. E muitas vezes, na minha percepção, não é porque seja panela, não. É porque são músicos que muitas vezes já se conhecem há algum tempo, né? Que se sentem bem. Identificam com a casa, isso, a casa identifica. Exatamente. Então, aí o grande lance é esse músico, esses grupos de músicos criarem alternativas, né? Como tem sido feito com o Afro Caeté, por exemplo. Né? Ah, não tem onde tocar, não, a gente toca aqui mesmo. Né? A gente toca na nossa casa. Por aí. Show de bola, Wilson. Vamos terminar com música, fazer berimbau. Baden. Vamos lá. É Baden? Quer fazer Baden Power? É Baden? É Baden Power, né? Vinícius de Moraes? Vinícius, não? Vinícius. Quer, né, que eu faça o carro? Pode ser, vamos lá. Fazer. Você vai fazer canto de Ossan? Não, ou... vamos fazer berimbau, então. Berimbau. Então vou fazer vamos na fazer minha conga, faz conga. Vamos lá.